Natal, a moderna capital do Rio Grande do Norte, é posto avançado do Brasil do Atlântico Sul. Durante a Segunda Guerra Mundial, serviu como importante base de operações militares. Aqui, na Barreira do Inferno, se localiza o campo de lançamento de foguetes, um dos quais é deslocado para a rampa. Já se atinge elevado grau de maturidade nessa atividade espacial. Presidente Ernesto Geisel chega à barreira em companhia de sua esposa, Dona Lucy, da filha Amália Lucy e dos ministros da Aeronáutica, da Educação, das Minas e Energia, autoridades militares, do governador Tarcísio Maia, para assistir ao lançamento do foguete C-2. Os foguetes brasileiros são utilizados para fins científicos, tendo por fim determinar a densidade de elétrons na camada ionizada da atmosfera, entre 60 e 100 quilômetros. A tecnologia nacional desenvolveu esse instrumento agora lançado. A operação é realizada com êxito absoluto. No campo de lançamentos, o presidente Ernesto Geisel é informado por técnicos dos detalhes das operações e sobre a relevância dos projetos pioneiros em desenvolvimento.